Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Meio sem emoção, com um pouco de sono, né? Sempre fico em reencarnação. O sono tão alto. Confesso que acho que tá mesmo. E minha voz tá mais baixa que o. Então eu tenho que impor minha voz, né? Postar minha voz. E nem vai de música pra música. Eu vou deixar assim mesmo, tem músicas que são mais baixas, altas. Esqueci de dar um ganho no meu microfone, né? E com esse mini ganho que eu dei, minha voz sobrepõe melhor aí a música. A musiquinha animada, num tom bacana, mas eu já dei um ganho melhor na minha voz. É isso aí, vou desse jeito aqui. Qualquer coisa. Você está no Hurt Derby, que bacana! Oh, showza, sou Wagon. Opa! Bom dia! Show Chazowak. Deixa eu colocar o fone aqui e acompanhar aqui o bate-papo aqui pelo meu fone. Não tá batendo ali. PHP! Sensacional, já trabalhei muito com PHP, sou fã. Eu faço parte do time de live coders aí do Hurt Devs. Comunidade bacana, né, cara? Vamos botar aqui no Groups. Que é grupo. Aí, ó, Hurt Dev. O link do Hurt Dev. Olha que musiquinha animada. Criadão começar. Como é que fala assim? Com a pegada de uma balada, assim, né? Ainda fala balada? Não. Na minha época era balada, né? Eu não sei. O tempo vai passando. Mas eu tenho que organizar esse curso de programação Java. Se organizar, quero começar a produzir. Essa é a live de número 6. Se não me engano, 6 com relação a. Com relação a. Desde que eu comecei a fazer o. E tem esse cara aqui. Esse cara aqui. Legal. File. Open Recent. Ah, eu tentei fazer um. Ah, tá. Tentei fazer um diagrama aí, mas não rolou. Caramba, tem página. Página 1, página. Nossa, gente. Agora o draw vai, hein? Agora a coisa brinca, vai. Java das suas, aula 1.
Depois eu vou renomeando e vou me organizando. Tem que organizar. Acho que a coisa tá indo. Vou fazer um pequeno teste aqui. Deixa eu abrir aqui o. O VS Code. Legal. Vou encaixar eles aqui para que vocês também possam enxergar. Dá até pra. É isso aí. Qual que é a minha ideia aqui, né? Eu tenho anotações da aula, a ideia de que eu possa ir mostrando o código e aqui ao lado, né? Até tem uma pré-visualização, a pessoa, eu poder ir explicando o que está acontecendo, né? A pessoa ter uma referência, né? Algumas palavras em inglês e português, bacana. Aqui está um pouco compacto, né? Porque eu estou tentando fazer encaixar aí nessa área aí, o pessoal da stream aí, o pessoal que está acompanhando a live consegue ver. Mas num formato full screen, aí tem uma outra parada. Tá, deixa eu. O que eu quero fazer que é o seguinte, eu quero exportar, né? 100%. Ah, uma coisa que está me incomodando aqui. Vou pegar uma rapidão. Não queria que tivesse. Não queria mostrar se. Eu não queria. É, eu te prefiro assim. Tá legal. Não quero mostrar aquela grid que fica embaixo do desenho. Está mais me atrapalhando do que auxiliando. Beleza. A copy of my diagram, como assim? Será que eu não peguei o PNG ali, não exportei direito? Forte é PNG. Posso comprar Shadow Grid Include? Interessante, hein? Interessante, eu vou exportar, simplesmente exportar o meu disco. E eu quero aqui no meu home curso. Aqui. Tá ótimo. Desse jeito aí tá bom. Porque aqui ele vai aparecer, né? O que eu tô pensando? Eu já tô pensando em, quando eu for estar gravando as vídeos aulas, como que eu vou mostrar o código, né? É, aqui tá meio, como eu falei, se eu der um full screen aqui, né, vai ter uma área melhor para apresentar a área de código, né, e a área de explicação aqui do lado. Então eu vou deixar um pra pessoa entender o que quando é que é comparador, né, de igual, de não igual, né, que seria assim, diferente, né, mas eu falo não igual porque para dar essa destaque aqui desse sinal, né, que o sinal ele faz uma negação só. Então isso aqui, dois iguais, né. Isso aqui é falso, né? E a pessoa entendendo as comparações, e já deixo aqui um dicionáriozinho, né? Para quem não conhece a língua inglesa. Então, quando eu faço um if, else, né? Se isso aqui for verdadeiro, é verdadeiro, então, né? Para quem já conhece alguma coisa de programação aí, que está me acompanhando. Então, acho que esse auxílio visual aqui, essa explicação de como as coisas acontecem, eu vi um vídeo no YouTube, como ensinar programação, para buscar esse vídeo, e uma moça, assim, bem legal, assim, deu umas dicas lá, isso aqui é uma delas, né? Você fazer um código e colocar ali uma explicação do que aquele código está fazendo. Ô, Motival, bom dia! Bem-vindo aí, meu amigo. Aí, a outra coisa que eu quero fazer, deixa eu fechar aqui um pouco, é poder abrir aqui, por exemplo, é isso que eu queria. Aí eu pego aqui, ó, jogo pro lado. Vamos ver se eu consigo. E eu consigo dar zoom. E se eu der zoom, como é que eu faço pra. Aí eu venho aqui, ó. Ah,
eu consigo dar um. Aí eu posso, quer dizer, a ideia é que eu numa única tela, né? Nossa, VS Code aqui, champs, hein? A única coisa que eu preciso fazer é que a coisa não seja assim, de um jeito, tentar fazer de um jeito que a coisa como se fosse um. Hoje é feriadão, né? Deixa eu abrir aqui um pouco a janela, senão vou ficar cozinhando aqui dentro do quarto. Fazer de um jeito que assim, eu mostro o desenho, explico. Então, por exemplo, eu posso não, num primeiro momento, mostrar só o slide, né? O desenho de uma situação do mundo real. Essa situação do mundo real eu quero transformar num programa de computador, né? Eu quero que um programa de computador resolva esse problema que tem uma pessoa aqui, numa mesa resolvendo. Eu vou fazer um programinha que esse programa resolve. É, né? É hoje. Feriadão. Feriadão, nossa, 9h40, né? Não sei se eu vou. Eu não vou ficar muito tempo. Acho que vou fazer uma hora só de live, uma hora e meia. Aproveitar também para ficar um pouco com a minha família, né? Mas gravar alguma coisinha aqui já tá bom. Ah, legal, isso aqui vai funcionar. Então eu tenho que fazer os desenhos de uma forma, né? Que eu faço assim, ou eu faço ele de uma forma que ele vai scrollando assim para direita, né? Ou eu faço ele de uma forma que eu vou scrollando assim, vou rolando ele, faço um tripão assim. Aí é só. Como é que eu vou encaixar isso aí, né? Eu acho, eu tô vendo aqui, eu vou ter que trabalhar assim. Eu acho que para direita é o melhor esquema, né? Porque aí eu consigo fechar aqui. Eu falo, ah, esse é o tamanho, o slide, né? Eu consigo fechar o. Eu tenho só que definir aqui um. Eu estou usando fontes bem grandes, né? Deixa eu resetar. Esse é o zero. Aí eu uso aqui um. Quando for gravar o vídeo, acho que eu quero usar esse tamanho de fonte. Eu quero que toda hora que eu estiver gravando. E fique nesse tamanho, a pessoa poder olhar num celular assim e conseguir enxergar alguma coisa. Né? Se não me engano, exibir. Mostrar quebra de linha. Tem uma coisa que você exibe, o limite dela cheia, layout centralizado, mostrar barra lateral. O que é barra lateral? Ah, tá. Entendi. Tem a linha dos 80 caracteres. Vamos ver, essa não tá muito fácil, né? É. 80 caracteres dá bem aqui, ó. Eu só preciso ter um limite assim para quebrar aqui até 80 caracteres. Acho que esse tamanho tá bom. Esse seria o meu limite de. Eu precisar abrir aqui, eu posso abrir. Mostrar alguma coisa aqui, né? E se eu precisar fechar, eu mostro. Eu quero mostrar a imagem. Eu acho que a imagem ela tem que ir pro lado assim. Aí eu vou pro próximo lado. Então eu vou ter que ter um. Assim eu consigo fazer como se fosse um desenho animado, né? Essa é a história. Agora eu quero vir pra cá. E aí eu vou indo pra direita e vou explicando como que o software está substituindo essa situação. Vai ficar legal, hein, galera? E eu tenho também, assim, né, na ideia que eu tô pensando, também a parte de texto, né? Como é que era o preview mesmo? Ctrl V, né? Ctrl Shift V. Aí eu tenho a anotação da aula, que a pessoa pode até quando ela baixar o código, ela vê essa anotação da aula. Então aqui, ó, nessa um exemplo, né? Não que isso aqui não está acontecendo aqui, né? Você quebrando a linha, como é feito? Olá, Alexander Oliveira, bom dia. Vamos ativar o quebrando a linha como geralmente é feito, né? Ah, sim, né? É, que nem aqui, vamos dizer, no mês de nascimento, né? Eu posso fazer assim, né? Pra ficar.
ficar uma coisa, ou até mesmo aqui assim, né? Pra ficar sempre encaixadinho assim, né? E até a pessoa perceber que tudo bem, né? Que uma instrução começa aqui, termina aqui, né? Não, posso sim, dá pra fazer. É tentar fazer um código. É, eu tiro um pouco a barra lateral para a pessoa ver o código. Aqui tem o dicionário da. Quer ver? Deixa eu só fazer um negócio aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Então, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. É aqui dá exatamente, né? 80 caracteres, né? Ah, sim. E, então aí eu tenho aqui, né, as anotações da aula, né? Eu tenho assim o desenho, né? Esse desenho, coloco ele pro lado de cá. E então eu posso, ora, né, deixa eu ver aqui. Ora eu trago assim, ó, o dicionáriozinho que eu acho que vai ser legal. Alexandre Gomiero. Ah, acho que eu já ouvi falar desse Alexandre Gomiero. Trabalhamos muitos anos juntos, lá nos primórdios. Bom dia, meu amigo. Feriadão aí, né? Tô dando uma praticada, praticando um pouco aqui de. Praticando, não, preparando aqui um curso de Java aqui. É uma forma de estudar também, né? Ah, legal, acho que vai funcionar aqui, hein? Acho que vai funcionar desse jeito, legal. Eu vou dar um print screen disso aqui. Por que que eu vou dar um print screen disso aqui? Eu quero medir. É. Então, print screen. Já vou abrir aqui no meu GIMPzinho. Só para eu pegar essa medida aqui. Opa, não era isso que eu queria. Apertei a tecla errada. Aqui. É só para eu pegar mais ou menos isso aqui. Que tamanho que ficou isso aqui? Mais importante é a largura, a altura. É, eu posso trabalhar com a altura também, mas não posso exagerar muito. Vamos. Tamanho ficou isso aqui, é. Não tem um lugar que mostra aqui. Eu. L. Pra eu ter uma referência, então. 900, é isso? Opa. É, 900, 725, 900. Olha o Mário. Fazendo as paradas, quer ver? Aí eu venho aqui nos layers, onde é que tá os layers? View layers. Eu crio um novo layerzinho aqui, jogo para baixo. Esse layer aqui é Work, onde eu tô trabalhando. E esse aqui é o BG, né? O background. Deixa eu travar um pouco o Work. Posso até apagar. E aqui no BG, eu quero mesmo fazer o seguinte: opa, pegar esse cara aqui. Gente, acho que hoje eu não vou poder ficar muito tempo. Isso está em pontos, eu quero em pixel. Como é que eu faço a mudar a unidade de medida aqui? Oh, Houston. Bem, eu espero que seja a mesma coisa, né? 275. Mas não era 724. 725 por. Acho que o que importa pra mim também é a proporção. É o que importa é a proporção. Nem tanto. Então tá bom. O que importa é a proporção. Ficou grande? Ah, tá. Caramba, ficou grande padrão. Mas acho que o mais importante aqui é. O mais importante é eu saber ela. Então volto. Eu vou apagar um pouco esse, acender esse, destravar esse aqui. Eu acho que o mais importante então é eu ter uma anotaçãozinha aqui do lado.
Pode ter até esse cara aqui e opa. Vou colocar aqui. Qualquer lugar. Aqui também tá uma porcaria. É, 725 por 900. Uma anotação a linha minha aqui. Só pra eu lembrar. E como é que eu meço? Como é que eu meço isso? Bem, esse cara aqui já era, né? Como é que eu deleto você? Ah, é, clica e deleta. Tá. Continua aqui no meu work. Pronto. Era isso que eu precisava. No sentido que eu venho aqui e dou uma encostada nele aqui na. É quase como se eu. Como é que eu ponho uma régua aqui? Show, page scale, grid, shadows. Uma guidezinha. Eu não sei como é. Ah, tem que mostrar se é, o Huller. Aí da Huller que eu tiro a guide mesmo. Ah, como é que faz uma. Uma tabela. Caramba, tem tabela aqui, ó. Bem, acho que eu posso dar uma diminuída aqui. Pouco importa, isso aqui pode ser uma guia, né? Esses elementos aqui eu já entendi, já sei que tem, não vou usar agora. Bye bye Brasil. Isso aqui cai fora. Pode ser um desse aqui, ó. É só pra dizer assim, ó, cara. Você tem que vir até. Como é que eu falo pra você ficar reto? 90 graus. Caramba, de novo. É, então eu vou precisar do view grid aqui. Aí na grid, eu acho que ele, quando tem a grid, ele faz o snap, né? Tá, beleza. Ok. Não gosto muito dessa grid, mas. E aí todo mundo que tá aqui, bem, viria pra cá, pro lado de. Pro lado de cá. Né, então é mais ou menos isso. Desde que eu esteja. Nossa, esse aqui é o 725. Isso aqui tá tão grande. É, são 605 pontos, né? É a proporção, né? É uma proporção. Não é bom que eu possa dar zoom nesse desenho? Deve funcionar assim. Deixa eu desligar esse cara. Beleza, já vi os elementos que vão ser usados, que vão funcionar, né? Aqui é uma questão de. Eu saber um limite aí que eu tenho que. Até onde eu posso ir. Sensação que eu tô. É, eu tenho que trabalhar aqui nessa faixa aqui também. Preciso de mais café. Que mais?
Que mais? Que mais? Que mais? Que mais? E aqui então eu posso reduzir aqui para ficar para todo mundo poder enxergar. Isso aqui não tem necessidade de existir. Eu estava organizando a aula aqui, né? Eu estou fazendo a aula, acho, numa linha, num esquema mais vertical, que é programação, que é editor, lógica de programação, condicionais. Eu estou, né? Métodos e validações. Aqui tudo é lógica de programação, né? Lógica. É que assim, né? Lógica de programação. Eu vou até lá com lógica de programação. Tá. Não é bom. Esse guiazinho aqui vai me auxiliar. Não sei, mas as músicas são mais altas, são mais baixas, né? Métodos. Depois aqui, operador matemático. E a programação, lógica de programação, condicionais. Ah, tá. Soma de voto. Eu acho que aqui no exercício de fixação. Vou colocar aqui é. Comparação. Não sei se isso vai. Isso vai auxiliar ou vai. Deixa aqui. Começar a passar aqui dados perdem com a execução. Acho que tudo isso. E essas informações que estão aqui embaixo. Depois eu vejo aqui. Acho que essa tá.
Eu tava trabalhando no formato horizontal, mas horizontal, eu acho que é melhor eu trabalhar no vertical aqui, eu vou conseguir visualizar melhor e depois eu consigo exportar essa página como um HTML. Lá num primeiro momento eu exporto essa página como HTML. E até eu fazer uma tabela mesmo decente, mas acho que aqui até essa tabelinha aqui tá bem simples. Dá pra fazer depois uma tabela legal. Bem, eu acho que é melhor eu trazer. Vamos fazer esse trabalho agora. Senão eu vou ficar sempre. Eu vou trazer tudo que eu coloquei aqui. Aqui no fixação eu não coloquei nada, né? Então eu posso dar um. Como é que esconde aqui? É insert right. Esconde essa linha por enquanto. E trago esses assuntos aqui, ó. Na aula 4. Né? Dá pra colocar aqui. Fundamento. Regesp veio na aula 6, é isso? Não, tá aqui. Regesp, depois arrays, quando for falar de. Tá, aquela que eu tô aqui. Lógica para ação, operadora matemática, soma de votos, né? Organizo isso. Depois o que que eu mais que eu fiz? Operadores de comparação, métodos. Ah, aqui tá um, tem um validação dos dados de entrada, escopo. Ó, o pessoal do Quark está em live, hein? Deve ser no YouTube, hein? Quem quiser ver. Opa, OWG Costa, bom dia. Uso o Trello. Bom dia, Mário. Estamos ansiosos pelo curso. Opa, tem que dar uma, vou dar um foco aqui para ir mais rápido. OW Costa, eu não estou usando o Trello. É porque eu estou precisando do. Eu estou achando aqui. É só esse aqui, opa. Vamos dizer assim, esse é mais para uma organização mesmo, né? Então aqui eu consigo abrir coluna, eu consigo pegar essa coluna e jogar para direita, eu consigo fazer ordenação. É mais uma para eu poder ter uma organização da aula para não bate olho assim, tanto que eu estou colocando ele no vertical, né? Antes ele estava no horizontal, entendeu? E aí eu tô achando importante. Eu vou ter que fazer isso aí, é um trabalho um pouco mais. Como é que fala? A ansiedade dá vontade de começar a gravar a aula, né? Não, obrigado, hein? Escopo, retorno. Acho que isso aqui eu vou colocar um pouco ali na aula. Método validação. Pera aí, gente, eu já volto a conversar aí. Método, validação de entrada de dados. Vou colocar aqui, ó. É como se fosse mais um lembrete para mim. Bom dia, Cleverson. Oh, rapaz, que notícia boa! Bootcamp, hein? Parabéns, mano. Que maneiro. É, não, eu tô feliz assim, né? Porque é uma oportunidade legal para você e é pelo seu mérito, né? Bootcamp, você teve que ir lá fazer todos os exercícios, os participar, mostrar o seu conhecimento. Muito bom, cara. Que bacana. Ó, eu fiquei feliz mesmo, né? Não tô conseguindo disfarçar, né? Não tô falando. Às vezes a gente faz aquela média, né? Quando a gente não quer deixar a pessoa triste, eu não vou falar que eu sou perfeito. Às vezes eu falo, oh, que bom, hein? Mas me pegou de surpresa aqui. Fiquei realmente feliz. Legal, cara. Não, e legal assim essa coisa. Oh, esse Quark Fly vai ficar aqui até quando? Legal assim o formato que é, né? Você me corrija se eu estiver errado, tá, Cleverson? Como era um formato assim de ir passando por etapas, mostrando conhecimento e, né, através de um esforço da pessoa de buscar, né? Que chance de mudar a vida, exato. Putz. E aí eu assim, se a pessoa consegue, então ela é como se fosse um teste, né? Legal quando a gente. Antigamente, quando eu era mais novo, eu não gostava muito de prova, de teste, né? A gente. Mas hoje eu acho que é interessante, porque quando você vence, né? Você consegue vencer um teste, você
Isso te dá ânimo. E quando a gente não consegue vencer um teste, ele também não. É, se a gente tiver uma consciência legal, saber trabalhar com isso, é lógico que aí entristece. Mas a gente vê o que foi que eu não consegui, onde foi em que momento aquilo me. Eu não consegui passar para a fase seguinte. Que a gente sabe exatamente que é ali que a gente tem que estudar. Aí estuda, aprimora aquele ponto. Muitas etapas, teste, entrevista, né? Bacana. Deve ter um tanto de gente que não conseguiu, né? Aí, Clefson, pô, parabéns, cara. Para você que conseguiu, e falando assim, algumas pessoas não conseguiram. Tenta pegar o que eu posso tirar de bom. Depois que passar aquela fase da tristeza, que quem não fica chateado, triste, eu fico também, né? Mas assim, dá aquela respirada, não desistir, né? Não desistir. Ver até onde foi, tentar pegar feedback do que não conseguiu, né? Se aprimorar e fazer entrevistas em outras empresas. Aproveita o bootcamp, é como se fosse te preparando. Se você não conseguiu entrar na Zup, tem várias formas de tirar algo de positivo dessa experiência, né? É o Gomieiro falando, não é fácil não. Não, não é fácil, vixe. Parabéns. Bem legal mesmo, hein? Que notícia boa. Uma chance de mudar a vida, Cléison. Eu acho que é um pouco do que eu estou tentando fazer com esse curso. Vamos ver, né? Também não quero ficar com aquela pretensão de que eu vou salvar. Mas eu estou gostando de formatar o curso, né? Está sendo bom para mim. Quem sabe eu posso auxiliar algumas pessoas aí. Vamos ver. Essa é a fé que me move, né? Mas só o tempo que irá dizer. Que legal, hein? Depois me. Quando acabar a pandemia, Cleveson. Você é de São Paulo, Cleveson? Você é de que cidade? A gente combina de reunir os Upers aí para tomar um café, beber um suco, sei lá, reunir essa turma aí. Mas a gente combina um café aí na empresa. Eu pago o café lá, né? A máquina é de graça, então eu falo que eu pago, porque o café lá é de graça. Mas a hora que passar essa bagunça aí dessa pandemia, que coisa, hein, gente? Que legal, hein? Minas Gerais, ah, vou pra Minas então. Aí, se eu for pra Minas, você paga o café. Se você vier pra São Paulo, eu pago. Se eu for pra Minas, você que paga. Café é de graça, não tem que pagar nada. Mas é legal. Agora está em Salvador. É, você vai trabalhar remoto, né? Por um bom tempo, né, Cleves? Imagina. Olha só, hein? Minas Gerais é uma cidade legal. É Uberlândia que você vai, não é? Ficar com seus pais? Ah, bom, aí isso eu já tô atravessando toda a história. Ah, São Paulo. São Paulo é uma cidade muito boa. Não é brinquedo, não. O Gomieiro, o Alexandre, acho que ele mora aqui também, né? A gente morou um tempo aqui, não sei se ele continua aqui. É uma cidade. Nossa, cidade surreal. Tão grande. Mas assim, é boa também. É como tudo, né? Tem prós e contras, né? O lado bom é bom demais. Jundiaí, né? O Gumiero já foi para. Já deu uma. Chega em São Paulo, já aproveitou o que tinha que aproveitar, né, Alexandre? Foi, deixa eu dar um. Campinas, uma excelente cidade. Grande, né? Nossa, um polo de também de tecnologia. Unicamp ali. Ei, Clebson, agora. Agora o Clebson tá bonito. Onde é que eu parei aqui? Operadores de matemáticos. Eu fiz aqui o lógico de programação. Vou ter que começar a dar uns bold aqui, senão nem eu vou saber onde que eu estou. O que é, tal, lógico de programação, método do operador matemático. Bom dia, oh, valeu, Boyles. Thanks, man. Opa, aqui, validação. E aí, o que que chegou aí? Passushi, Passushi 7. Grato pelo follow, meu amigo. Operador matemático, acho que eu já fiz isso. Operador matemático. Que ou a ideia da dado se perde a cada vez que tá assim. É, tudo bem. Ah, é verdade, a gente já tinha marcado, né?
Tô remarcando. Tô remarcando. Você vai gostar. Que bom, cara. Muito bom. Dado que se perde na cada execução. Isso é verdade. Dado que se perde na soma. Eu parei na soma de voz. Eu quero só fazer isso aqui. Aí eu começo com orientação objeto. Eu achei que era legal essa coisa aqui que eu coloquei, sabe? Do fluxo em memória, fluxo em arquivo. Mas depois o que que eu coloquei ali? Que dá um outro pra frente? Esse negócio de fluxo em memória, fluxo em arquivo, eu vou ter que dar. Eu só não queria que. Tá, peraí, já sei. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Soma de votos e aqui salvar votos. Aí aqui já é orientação objeto. Orientação objeto. Arquivo simulando, salvar votos, arquivo simulando, registro BD, tá, beleza. Aqui já é orientação objeto. Então aqui eu posso colocar uma linhazinha. Pronto. Tem um divisório aqui. E por que que tem esse divisório, né? E aqui eu ponho um comentário. Então são essas coisinhas só para ajudar aqui, né? Fluxo. Nem precisa colocar, já tá agora. Não cancela. Aqui eu começo um. Posso colocar uma linha aqui também, por exemplo. Perdão. Pronto, agora eu acho que eu. Então aqui eu tenho só um essência, um começo, falo que é programação, aí ensina a configurar o editor. E aí começa, lógica de programação, variáveis, condicionais, alguns métodos, operadores matemáticos. Eu falando de variável, do como funciona variáveis e falando de métodos, né, num arquivo único ali só, eu já dei ali a base de um objeto. Objeto, né, são os atributos e os métodos, né, é estado e comportamento, né. E aí eu começo, aí eu venho para orientação objeto. Só que aí antes de ir para orientação objeto eu vou salvar, eu vou pegar o que eu estava fazendo em memória, eu vou começar a salvar no arquivo, começar a contar esses dados aqui em arquivo, beleza. Aí rapidamente aqui, orientação objeto, continua aqui orientação objeto, eleitor, fila, né? Orientação objetos, né? Aí eu quero converter o que estava procedural em objetos, beleza. Né? Aqui tem alguma manipulação do arquivo, texto, CPU, memória. Não sei se entra nisso aqui. Objetos, atributos, comportamento, troca de mensagem. Aqui uma anotação que eu faço. Eu acho que isso aqui pode colocar. Aqui sim pode ser o tal do comment, né? Joga aqui, ó. Troca de mensagem. É, objetos, atributos, comportamento, troca de mensagem entre, né? A ideia do. Eu vou usar o VS Code, Gomiro. Alexandre, agora que eu sei a força do hábito, né? Alexandre, eu vou usar o VS Code porque ele é um editor bem leve. Ele já tem assim, o pessoal já consegue trabalhar com Java nele, né? É, deixa eu aqui fechar outros, né? Ixi, achei que eu ia fechar. É, com o VS Code você consegue executar aqui o código, né? Ele já tem uma integração com Java, né? Ah, aqui acho que a validação está errada, né? Deixa eu arrumar aqui. Alguma coisa que eu colo aqui, né? O amigo meu falou aqui, né? Tem que colocar um mais aqui. Eu não tinha salvo isso aqui. E outra vantagem que eu vi do VS Code é que ele tem uma. Ele tem uma. Eu tenho uma versão online dele. Então eu tô pensando em pessoa. Como essa ideia é um curso gratuito, você tentar pegar o pessoal.
Tentar pegar o maior número de gente possível. Mesmo aquela pessoa com a menor condição possível, tem que ter um mínimo, né? Lógico que vai ter que ter um mínimo. Um acesso a computador, um acesso à internet, a pessoa vai ter que ter. Se ela não tiver isso, ela não vai conseguir fazer o curso. Porque quem, por exemplo, quem tem um computador em casa, tem um notebook em casa, tem condição financeira, pode fazer pagar até um curso da Alura, pode. Às vezes a pessoa tem computador em casa, mas não tem condição, né? O salário está todo comprometido, né? A verba não tem condição de pagar um curso, nem que seja de R$ 20, assim, numa Udemy, qualquer coisa, né? Eu achei assim, que ele é bem leve, né? Eu fiz uns testes aqui, com memória que ele consome. Então, às vezes a pessoa tem até um computador em casa, mas não é um computador muito, vamos dizer assim, possante, né? Possante é das antigas. Eu achei que eu já estava logado. Não estou logando aqui, eu vou logar com o meu GitHub. Ah, já estou logado agora. Né? Então você consegue aqui fazer a versão. Então assim, eu fiquei pensando, se a pessoa às vezes tem um computador em casa, mas não é dela. Ela pode usar emprestado. Fala, faz a versão online, usa, pede assim, ah, posso usar seu computador para estudar 1 hora por dia? Aí ele pega o computador e faz a versão online para não. Então, tentando achar cenários assim, a pessoa vai numa lan house, ela estuda numa lan house, né? Teoricamente, se eu tiver, eu conseguiria aplicar isso aqui nesse cara aqui, né? Vou pensar a versão online, espero, né? É tão parecido que, ó. É tão parecido que. Vamos ver. Ele tá executando aqui. Aí tá compilando aqui o workspace, né? Demora um pouquinho, aí era que eu tenho uma internet boa. Informe seu nome. Mário. Mês de nascimento. 10. Muito bom. O que você tá fazendo? Legal. Eu sei que você já entendeu, né, Alexandre? Eu sei que assim, conforme você me perguntou, eu vim aqui para dar aquela. Eu falei, eu mesmo tô me revisando. Não, será que foi a boa escolha? Foi na hora de fazer um checkpoint. Mas eu acho que sim, né? Eu acho que essa versão aqui do online, né, do Eclipse vai do IntelliJ, do VS Code vai ser útil. Oh, legal. Então posso salvou aqui. Vale, acho que ele já tá com o autosave, né? Eu já falo, pessoal, deixa no autosave aqui. Então é isso. Alguém me perguntou uma coisa aí, já vou responder. O que que eu estou fazendo? Estou fazendo um curso de programação Java. GY Marcelo. Estou planejando aqui como que. Então aqui eu parei. Só estou copiando aqui umas informações que eu já tinha colocado aqui, né? Coleções, registro, nome, eleitor, evita voto duplo. Aqui é uma ideia, né? Não quer dizer que eu vou fazer dessa forma aqui, não. Deixa eu ver. Mas a próxima aula, aí eu já começo orientação objeto. Eu tenho que falar de coleções, né? Isso não tem para onde fugir. Eu tô na aula. Vamos ver. Pô, que legal, adoro Java. Eu também gosto bastante, assim, não tenho. Reconheço que tem. A linguagem é uma linguagem um pouco mais verbosa. Fazendo o curso aqui que eu tô vendo, opa, pra tentar fazer algo simples não tá muito fácil. Mas, assim, também entendo por que que é assim, né? Então, entendendo assim, mas por que que a linguagem é assim, né? Será que o criador da linguagem falou assim: ah, eu quero fazer o pessoal sofrer quando for programar? Então, ele teve ali algumas decisões que ele teve que tomar, né? Ou por questões ali de ser na época, ser uma proposta de rodar em qualquer lugar. A ideia da JVM, por exemplo, essa questão de ter uma máquina virtual, de a JVM rodar por longo tempo, sem problemas, ela roda por muito tempo, né? Otimização para long time e. Também, who is when? Também penso dessa forma. A pessoa lê e fala assim, ó, ela sabe exatamente. Ah, não, eu também penso, não gosto de ficar ocultando. Em algum momento, mais pra frente, eu vou mostrando algumas melhorias na linguagem que facilita, né?
Olhando para o lado positivo das coisas, é difícil, logo pouca gente consegue aprender, e com isso, mais vagas em uma linguagem muito boa. É. Marcelo, também prefiro, embora isso complique algumas coisas, mas adoro Java. É, Marcelo, entendi seu raciocínio. Entendi seu raciocínio. Mas assim, eu também não sou. Como é que fala? Não sou. Como é que eu vou dizer? Eu acho que eu entendi. Você está dizendo assim. Quem consegue programar com Java. Por exemplo. É como se fosse uma peneira, né? Então, assim, as melhores vagas, assim, nós que gostamos de programar com Java, vamos sempre ter um lugar para trabalhar, vamos sempre ter emprego, porque, né, não é qualquer um que consegue, né? Eu entendi. É, tanto que eu estou fazendo um curso de Java para tentar ver se eu consigo fazer qualquer um programar Java. Vou acabar com esse negócio que você fez aí. Não sei se eu vou conseguir, que é uma muita pretensão. Mas aí eu vou aumentar a concorrência, né? Daqui a pouco falar, Mário, seu salário aí vai ter que abaixar, porque agora eu tenho tanto programador Java que eu não preciso pagar o salário que eu tô te pagando, né? O mercado, uma hora isso vai acontecer, né? Não adianta a gente sonhar. Imagino, não tenho bola de cristal, não sou. Uma hora vai ter tanta gente programando que não vai ser essa coisa do, né? Que se você tem um programador Java, você ganha mais que o presidente da empresa, né? Né? O VM, né? O ecossistema é sensacional, né? Sim. Mas é isso. Eu acho que a gente pode, como tem muita demanda para a área de tecnologia, se a gente conseguir pegar pessoas que não têm acesso a uma faculdade, não têm condições de pagar um curso, não têm condições financeiras, e de alguma forma ela conseguir aprender o básico para pegar uma vaga de júnior, uma vaga, começar a entrar na carreira como freelancer, alguma coisa assim. A ideia de freelancer é boa, né? Às vezes a pessoa não faz, tenta pegar freelancer, pega um freelancer de programação. Eu não sei se tem muito freelancer para Java, né? 10K. Grato pelo follow, 10K. Grato mesmo. Bem-vindo, pessoa amiga. E aí, assim, a pessoa começa a ganhar dinheiro, né? E paga bem, né? E começa, às vezes assim, uma pessoa programando na casa pode resolver o problema da família toda, pode pegar, muita coisa pode acontecer de bom aí. É, e isso é punk, cara. Bom dia, pessoal. Bom dia, 10K. É, isso é punk mesmo. Tem umas coisas que são. Tentar salvar arquivo, ler arquivo, input stream, nem lembro como é que é o nome, output stream, buffer, output buffer, não é bem. É que tudo é um objeto que resolve um problema, sempre pensando em memória, utilização. E aí eu acho que eu vejo que é daí que vem a. Tem uma razão de ser. Bem, deixa eu tentar terminar isso aqui, senão não vou conseguir que. Tá, e aqui a ideia é trabalhar com registro de coleção no editor. Evitar o nome, eu posso usar aqui um exemplo, eu posso usar um list aqui, só para ficar, né? E aí depois aí tem outras coisas que eu vou avançando. Por enquanto eu vou deixar aqui, depois eu vou avançando, né? Deixa esse cara aqui, não tem porquê. Software aqui. Ah, deixa eu ver aqui, em algum lugar eu coloquei regex aqui, né? Regular expression, né? Seria aqui, né? Lógica de programação, ah, já tinha colocado o regex aqui. Arrays, coleção, ah, fala de arrays, né? Eu não sei, fica aqui orientação objeto, quando for falar de lista, né? Poder dizer alguma coisa de array, eu não sei se. E é isso, eu acho que aí eu praticamente trouxe tudo que eu queria, depois ali pra frente. Agora eu vou avançando por esse vertical aqui e. Aqui é tudo é básico, né? Até aqui. Quando eu for para orientação, quando for falar assim de, aqui eu estou persistindo em disco. Quando eu for passar para um banco de dados, eu quero passar para um banco de dados. Onde é que em momento que eu passar para o banco de dados? Eu estava pensando aqui, né?
É, eu tenho que achar essa resposta. Já deu 1 hora de live aí? Não, ainda não. Uma horinha, pelo menos. Então, beleza. E aí eu tenho aqui um negócio que eu tô também, a visão geral do curso. Então, aqui é mais também um... Eu acho Java até de boas, comparado com linguagem de C, por exemplo. Na faculdade eu sofri demais, só que em algoritmos eu reprovei 3 vezes. Linguagem de C é complicado, né? Eu não conheço, eu não cheguei a programar em C, tenho só C que existe. Eu não cheguei a fazer faculdade, né? Esse é o meu problema. Então, um monte de coisa eu tive que aprender fazendo, curso por conta, né? Então, eu quero agora ver se ano que vem eu volto a estudar. Num estudo mais formalizado, assim, para cobrir essas lacunas de conhecimento. Mas, vamos ver se a Covid vai deixar, né? Ah, mas eu acho que sim, viu? Ruiz. Ruiz, antes. Eu não sei como pronunciar. Eu vou ficar com Ruiz, que o Ruiz, até o Ruiz eu consigo pronunciar. Eu vejo que sim. Opa, beleza, Bruno Lopes? Professor. Ô, professor, bem-vindo, bom dia. Viu, Ruiz? Eu acho que vale, porque assim, se você já conhece Spring Boot, você já conhece 80% do Quarkus. Você vai ver lá, pegar um curso de Quarkus lá da Udemy, fica aqui a dica do nosso professor aqui, ó. Udemy Quarkus Português. Já vou colocar em português. Que é do Vinícius. Eu comprei esse curso aqui do Vinícius Ferraz. Tem até um evento básico, esse é gratuito. Vou até colocar aqui, depois você procura, ele tem um avançado também, né? Ele tem um avançado também. Então, assim, você vai ver que foi, nossa, mas tem até uma piadinha que eu usei, né, numa palestra que eu dei sobre quarkus. Será que tá aqui? Tá aqui. Que é essa piadinha aqui, não sei se você consegue ver aqui, né? Deixa eu ver se ele... Vai. É essa piadinha aqui, né? E aí você fala assim, né? Ele fala aqui, né? Caramba, né? A empresa, né? Eles mudaram pro Quarkus, né? É em cima da especificação do Java EE, entendeu? Se você já conhece alguma coisa do Java EE, nossa, eu precisava fazer uma injeção de dependência. Você já usou a injeção CGI, o arroba inject lá, o arroba application scope do Java Enterprise Edition, né? Então, o Quarkus ele é um framework, mas ele segue uma especificação. Ele não é um framework trazendo tudo assim do jeito dele novo, né? Ele segue a especificação do Java EE, a especificação do MicroProfile que eles falam. Que é o MicroProfile é um guarda-chuva, né? Para aplicações, é uma especificação, né? Um guarda-chuvazinho ali, um conjunto de especificações para você trabalhar com microserviço. Mas aí fazer, assim, ah, a gente vai ter que usar em microserviço, eu também uso injeção de dependência, eu uso o CGI, né? Então eles usaram o CGI do Java EE, eles trouxeram coisas que já estão funcionando legal. E aí esse código aqui fala muito bem disso, ele fala assim, né? Ele fala assim, ai, ah, puxa, eles mudaram pro Quarkus, eu não tenho tempo para aprender um framework novo. Aí depois de 15 minutos ele, ah, peraí, já sei trabalhar com ele. Porque o framework novo, ele aparece muito com o Spring Boot, você faz a anotação de controller, põe ali o Hibernate, pronto, tá. Pega o JSON, salva no banco, você está usando o framework novo. Só que ele tem isso aqui, né, a vantagem, né, do Supersonic, né, ele é muito rápido, né, o Supersonic de velocidade e o Subatomic de memória, né, ele consome, o azul aqui é o dele, né, ele consome menos memória que os frameworks aí de mercado, né. E ele tem um startup time, e em ambiente de desenvolvimento ele faz um live reload muito rápido. Então eu acho que vale sim, ele tá ganhando. Isso, é isso aí, Montival. Eu acho que é isso aí. E ele tem suporte exato. Ele foi otimizado para rodar dentro de container, viu?
Ele é a mesma ideia da JPA e o Hibernate, questão de implementação. É isso mesmo, o Motival. Eu vejo, é boa, é um bom paralelo. Lógico que ele tem características que são muito dele, né? Que nem tudo, mas não é difícil de aprender ele. Porque quem já trabalhou com Spring Boot vai ver que é o mesmo, né? Faz o controllerzinho, faz o serviço, aí faz a camada de persistência lá, né? O JPA, um repository, ou o nome que quer dar lá, né? A entidade, põe a anotação lá de entity. E pronto, e você começa. Só que ele tem uns ganhos aí, ele consome menos memória, né? Ele para microserviço, para rodar em container, ele roda melhor. E tem umas coisas interessantes, viu, o Ruiz? Eu conversando com o pessoal lá da Red Hat, o Edson Yanaga, ele falou que. E não quer dizer que só porque a gente compilou para nativo, ele vai performar melhor. Mas ele não quer dizer que ele assim, no, ele, por exemplo, ele fizeram alguns testes que o Quarkus rodando na JVM, ele aguentava, ele tinha um, como é que fala? Ele aguentava mais requisições. Ele aguentava receber muito mais requisições, né? Então, do que uma imagem nativa. A imagem nativa chegava um tempo que ela não, ela tinha um limite ali de carga que ela aguentava receber. Porque a JVM, ela é uma. Ele é um software, uma engenharia de software ali dentro fantástica, né? Então, assim, ela é muito, ela se auto-otimiza, ela vai se otimizando conforme a carga vai aumentando. Então, ela conseguia lidar com mais carga por causa dessas otimizações internas. Quando você compila para nativo, você perde, vamos dizer assim, a JVM, né? Mas, assim, não quer. Aí, onde é que, fazendo alguns paralelos assim. Exato, né? Aí o. É. Que bom que você. Eu tô falando assim porque às vezes alguém que não conhece ou que tá começando a ouvir falar da JVM. E aí a gente conversando, né? Ele conversando ali com o pessoal que tava perguntando coisas para pro Edson, ele falou, por exemplo, assim, então você usar a imagem nativa, por exemplo, para fazer serverless é ótimo, né? Porque a imagem nativa, ela starta em 16 milissegundos, 0,042 milissegundos, quer dizer, ela starta muito rápido. E ela responde muito rápido, né? Também consome muito pouca memória, né? 28 megas de memória, uma imagem nativa aqui, né? Fazendo CRUD, né? Fazendo HTTP REST CRUD. Então isso para server, né? Você levanta muito rápido, consome mínimo de memória, ela é sensacional. Então assim, às vezes vai, agora às vezes um software que fica rodando ali por muito tempo, né? Talvez a JVM possa ser isso que é o bacana, assim, né? Não, é o bacana que você tenha. Você escolhe, você vê o seu cenário, você tem um framework que você pode compilar para a imagem nativa, ele está preparado para isso. Mas se você não quiser compilar para a imagem nativa, quiser rodar na JVM ali default, ele também vai rodar muito bem, né? Vai performar muito bem. É isso. É por isso que eu acho que vale investir nele. Quem perguntou foi você, né? Que perguntou, né? Vale investir porque a galera tá todo mundo vendo isso. Falei, caramba, eu consome menos memória. Tem um startup time mais rápido, né? Isso para Docker, né? Para container. Container você joga um container fora e levanta outro no lugar, né? Então o pessoal fica trocando de container o tempo todo. Eu não posso ter um startup time de 1 minuto, de que demore muito, né? Tudo, nossa. Não, eles estão. E a Red Hat ali por trás, eles estão vindo com. Tem suporte da Red Hat, então assim. Já tem algumas empresas que estão migrando para o Quarkus porque vão ter economia na Amazon, por exemplo, né? O Edson deu um exemplo de uma economia na empresa europeia, a Vodafone, uma mega empresa, eles trocaram para Quarkus e começou o custo deles da Amazon diminuiu, né? Porque ele consome de 145 megas para 200, né? Esses 50 megas de diferença, 50, 60 megas de diferença aqui, tem custo, né? Numa empresa que trafega milhares, bilhões, sei lá, de requisições. E cada mega ali custa, né? Você paga por. Então eles tiveram uma bela de uma economia. Sem ter que. Né, eles economizaram só trocando de framework, né? Não que seja muito fácil trocar de framework, né? Mas se a pessoa já usa, por exemplo, a JPA para persistir com um Spring, né? Ele vai continuar usando a JPA. Então assim, o banco continua o mesmo.
Eu acho que vale a pena investir, sim. Eu parei de estudar ele porque eu resolvi fazer o curso de Java. Eu falei, chegou um ponto, e aí eu, Mário, né? Eu falei assim, cara, se eu daqui para frente eu vou continuar avançando, mas sempre com uma série de lacunas de conhecimento. Eu vou só. E uma hora eu vou falar de C, eu falo, o que que é C, né? Eu não sei o que que é C, né? Você vê o menino aí, o Clédson, né? Que tá entrando no bootcamp, ele sabe mais de C do que eu, que já tô mais à frente, né? Não é problema nenhum, não tô me comparando, não me sinto. É, nem acho, valorizo, né? Por isso que eu acho importante o ensino formal. Parabéns para ele que está fazendo uma boa base, né? Mas agora chegou a minha hora de buscar essa base que eu negligenciei ou não pude cuidar dela por tantos anos, né? Agora falando, deixa eu ir atrás dessa base. E estou fazendo isso, vamos dizer assim, usando esse curso em Java, né? Vou criar um curso em Java que aí eu estudo e auxilio os outros. Aí eu vou matar dois. Tem esse paper do IDC bem detalhado sobre o Quarkus, os resultados de performance. Ah, tá, vou pegar aqui, ó. Olha o paper que o Vini Martinez mandou. E o BoroDev já até achou o nosso. Eu comecei a botar uns iconezinhos aí de Java, brincadeira. Ah, tá aqui, né? Ai, que bacana, hein? Aí, ó. Fica a dica do Vini aí, ó, para quem quiser levar na empresa. Ele já deve ter feito isso exatamente para poder falar. Quero ver os gráficos, quero ver desenho, não quero ver texto. É isso que eu quero ver, ó. Tenho preguiça de ler. Mas não é, porque você levar para a empresa e falar assim, ah, então, mas por quê? Só porque você gosta de quarto? Olha, tá aqui, né? Number of full-time developers, né? Número de desenvolvedores em Java, né? Aí, o que eles estão pegando aqui? Porcentagem que usa containers nas primeiras, né? Mas é, uma coisa por vez, né? Gostando, gastando meus pontos. Legal, ficou legalzinho esse iconezinho do. Eu até hoje não entendo esse negócio de ponto da Twitch aí. Eu coloquei os ícones aí, mas eu fico mais focado. Já me explicaram como eu não dei atenção devida, né? Esqueci. Mas, por exemplo, eu acho que o Montival, ele tá estudando Spring. Eu vejo ele postando umas coisas de Spring e acho bem legal, que é um framework, é o que abre portas aí no mercado. Então, e também isso, né? Continua no seu estudo. A hora que você tiver, pô, tô legal de Spring, quero ver coisa nova, aí vai, não precisa ir, né? Agora todo mundo tá indo pro Quark, quer dizer. Acho que é de cada um, né? Mas às vezes é, cada um organiza seu estudo da forma que você acha melhor. Mas o Spring, tem coisas que eu fazia no Spring que eu não, ainda pra fazer no Quark, porque achei meio. Mas era umas bruxaria que eu fazia lá que era fácil de fazer no Spring, quando eu tentei fazer no Quark, eu apanhei um pouco. Quem está aqui com a gente? Macaulay, M. Cowley, Macaulay. Bem-vindo, amigo professor. Grato pelo follow, pessoa amiga. Gostei, eu pretendo montar um canal do Discord para que o pessoal do chat. Com certeza, Alexandre. Já pensei nisso aqui, ó. Eu acompanho a galera aqui no Discord. Tem a galera do Perifa aqui, né? Aí eu montei aqui o Java das Suas. Eu já tenho um canalzinho, só não convidei ninguém, né? Eu penso fazer um canal, né? Uma comunidade do Java das Suas, pra criar até. O pessoal do Perifa tem um negócio muito bacana, o Perifa Code, que é o plantão de dúvidas, tá? O plantão PHP. Está até rolando aqui, tem um plantão Java, né? Eles criam um canal de voz. Aí eu quero, quando lançar o curso, Alexandre, criar o plantão de dúvidas. Aí. Tentar, se possível, eu quero estar diariamente, uma hora por dia, à noite, entrar no plantão e aí, galera, qual é a dúvida? E tentar ir resolvendo. E tentar, no meu pensamento, é começar a convidar programadores Java, né, sei lá, para o Montival, que já está. Não, não tô, eu falei seu nome, Montival, mas eu ou o Gumiero mesmo, Alexandre, não é para vocês. Não estou escalando ninguém, não, né? Não estou brigando. Eu só estou assim comentando. Pessoas que já estão mais à frente, tem um pessoal iniciante, que às vezes alguém. Ah, Mário, mas eu não sou sênior ainda, eu só tenho 2 anos que eu programo. 2 anos já é coisa. Tem gente que está começando ali o que é o if e o else. Então uma pessoa com um pouquinho mais à frente já consegue auxiliar o outro.
Aí, se a gente consegue criar uma galera assim, meu, uma vez por semana, eu consigo toda quinta-feira, pô, tá bom, outro consegue toda quarta, outro toda. A gente consegue preencher a semana inteira, sempre ter alguém, um plantonista. A galera vai estudando, vai lá, poxa, por que que o Java faz assim? Como é? Na minha máquina não tá dando certo. E aí vai, imagina a potência que a comunidade não pode fazer em colocar a galera para aprender uma linguagem de programação. Eu tô com essa fé, né? Eu tô com esse pensamento. Pode ser que eu me decepcione ou que não seja como eu estou imaginando. Decepcionar, eu sinto que eu não vou porque eu já tô curtindo só de fazer, né? Então eu pensei sim, já tem até o canalzinho aqui Java das Suas, né? Mas depois eu vou formatar ele. Primeiro eu preciso ter as aulas tudo direitinho, aí eu vou formatar ele e começar a convidar as pessoas, né? Eu pensei assim, uma pessoa que já começou a fazer o curso do Java, vamos dizer que o curso tá bacana e tá realmente conseguindo ensinar as pessoas, né? Aí depois só a prática que vai mostrar se funciona. A pessoa já tá lá no intermediário, a pessoa já tá fazendo banco de dados, já tá mexendo, conseguiu avançar bem. Aí convidar, vocês, olha, pessoal, quem quiser, que uma forma de aprender é ensinar, né? Eu vou fazer aqui um Senhor Jack Atlas, grato pelo follow, bem-vindo, meu amigo. Então, só complementando o meu raciocínio, uma forma de aprender é ensinar também, né? Você ensinando, você está aprendendo, né? Ah, não, é. Não, a live aqui eu só estou mostrando, eu só estou falando como que eu estou produzindo o curso, né? Mas o curso mesmo vai ser em vídeo lá no YouTube, vídeo fechadinho e tal, assim, é. Aí a pessoa entra no Discord. Então, assim, quem já fez o curso, já está no nível intermediário, ele pode ir no plantão de dúvida, ter o plantão de dúvida do básico, o plantão de dúvida intermediário e o plantão de dúvida avançado. Então, um aluno mesmo, né, que começou a fazer o curso, estudante, eu vou chamar de estudante, o estudante começou a fazer o curso e está indo bem, eu falei assim, entra uma vez por semana lá, vê se você consegue um tempo para auxiliar quem está lá no começo, que passou pelo que você passou. Aí a pessoa vai lá, é uma forma de fixar o conhecimento. A gente pode usar as próprias pessoas que estão indo no curso, auxiliarem no plantão de dúvidas, vai auxiliar lá no básico, isso aí você já sabe. Aí o pessoal do avançado, assim, auxilia o pessoal do intermediário. E a galera programadora Javeira em geral, né, que já está no mercado, pode entrar também nos plantões e auxiliar todo mundo, né? Dá para dar uma potencializada boa. Vamos ver. Essa é a fé, né, que me move. Deixa eu tirar aqui assim que der eu vou montar. Então mas tem que avançar aqui. Uma Quarkus está bombando, hein? Fica a dica aí. Legal, né? Mas aqui, viu, Alexandre, eu estou fazendo na live eu tô fazendo mais assim o meu processo de criar, porque é uma forma também para que quando eu tenho as pessoas interagindo, motiva também, porque fazer todo dia uma coisa sozinha, aí você desanima. Cara, eu não tô afim. Mas como tem essa coisa da live, as pessoas interagem, tá me motivando. Então eu tô conseguindo seguir com uma constância melhor. Mas aí depois eu vou fazer aí os cursos vão ficar lá no canal Java das Suas, um outro canal. O meu canal pessoal é só eu falando bobagem aqui, né? No canal Java, vai ter um canal do Java das Suas, só com curso, só focado em vamos dizer assim, em ensinar Java. Não vai ter blá blá blá. Se tiver algum vídeo a mais, vai ser um vídeo assim de aprofundamento. Olha, você quer conhecer mais da JVM? Aí vai ter um vídeo é só focado em ensinar. Quero ouvir blá blá blá, o Mário falando bobagem lá. Aí vai no canal do Mário, aí tem essas 2 horas de eu falando essa tranqueira aí. Ixi! O curso vai. Esse curso acho que só vai sair lá, sei lá, que nós estamos em final de outubro, sei lá quando é que eu vou conseguir fazer. Eu tô tentando acelerar aqui, fazer um storyboard, fazer as coisas. Mas, meu povo, eu vou ter que dar uma pausa agora, que eu acho que a minha esposa já deve ter acordado. E eu vou lá, porque eu combinei umas coisas para fazer com ela, né? Mas foi bom, hoje foi mais um bate-papo, né? Já consegui fazer aqui alguma coisa na vertical. A partir de amanhã eu começar a organizar o curso, começar a fazer as primeiras histórias. Eu tenho que avançar aqui no curso com coleções e registros. Bom, eu preciso colocar. Eu gostaria de ter essa timeline assim um pouco mais avançada para não ter assim começar a gravar vídeo, chegar num ponto, puta, não ficou legal. Eu devia ter falado antes disso, aí ter que refazer vídeo. Na hora que eu começar a gravar, como é um trabalho sozinho, eu vou ter que começar a gravar assim, eu tenho que ter linha de produção, sabe? Gravar um, gravar outro, gravar outro, vai gravando. Por isso que eu estou usando esse recurso do VS Code. Eu não vou ficar com abrindo slide, né? Eu abro aqui o VS Code,
Eu abro a imagem, explico a imagem, volto pro código, né? Como é que fala? Abro a imagem, joga a imagem aqui do lado, o código desse, né? E vai mostrando a imagem aqui, né? Deixa eu ver como é que eu faço aqui, ó. Dá zoom na imagem aqui e é isso, né? E vai falar, ah, tá aqui o código, tá aqui a imagem, vai explicando. Eu não vou ter assim como fazer uma produção, como se fosse um curso, né? Tem que ser uma produção das ruas, né? Java das ruas. Tô no planejamento ainda, mano. É, não é brinquedo. É pra tentar fazer a hora que eu começar, aí posso. É, tô na se... é a sexta live que eu gravo. Se eu só tô. É 2 horas por dia, né? Até que não tô tão ruim assim, né? Tô conseguindo avançar. Eu tenho que achar o formato e fora alguns recursos que eu tenho, né? Além disso, ó. Né, eu tenho. Mas enfim. Mor Giovanelli, bom dia. Bem-vindo, meu amigo, bom dia. É, tá no planejamento ainda, né? Então eu tenho. Eu não sei se esse ainda é. Ainda, pô? Ou é um ainda, tipo, não, Mário, você ainda tá planejando, vai com calma. Não sei se você tá me cobrando ou se você. Ah, você tá falando pro Alexandre, né? Que eu tô no planejamento ainda, né? Se você quer segunda-feira, não vai dar pra fazer esse curso, viu, Alexandre? É, entendi. Eu pensei que você veio o fogo do chat que a gente pode. Eu sempre fico desconfiado, né? Falar, a vida da pessoa não tá criticando, ela só tá dando um toque. Olha, ainda tá no planejamento, não dá. Valeu, Boris, pela força aí. Mas se me criticou também, tá certo também, tá ok. Tá no planejamento ainda, né? Ainda tô nessa. E é isso, minha gente. Acho que eu vou ter que dar uma pausa, né? Senão eu tô com fome também, preciso tomar café. Tomei um cafezinho meio sem vergonha aí. Pessoal, deixo vocês com esse. Deixo vocês com esse som, esse batuque. Ó. Batucada, legal, hein? Bom feriado, aproveitem aí, né? Se cuidem, saúde. Nos vemos amanhã. Abraço, gente. Ah, vou fazer uma raidzinha? É, eu tenho que fazer a raid, que é de praxe, né? É raid que fala ou é raid? Raid, raid. Fazer a raid. Deixa eu ver se tem alguém ali na Twitch que tá fazendo. Que tá fazendo live. Marine, vamos ver se tem alguém fazendo live aí. Se vocês querem conhecer. Se vocês quiserem conhecer alguém aí. Como é que fala? Ah, algum programador, né? Algum outro canal de programação que vocês ainda não conhecem. Ó, o professor. Mas não tem ninguém lá com o professor, pô. Vamos lá dar um alô, professor. Valeu, ô, Cle... e parabéns, Cleverson, mais uma vez, hein? Será que você já tinha me falado e eu não lembrava? Você falou, eu fiquei emocionado 2 vezes, né? Vamos ver o professor então. Vamos lá mandar uma força pro professor lá, pô. Deixar ele sozinho, tá? Ele ensina umas coisas legais lá. Já tô começando aqui a raid, hein? Galera, super valeu. A gente vai pra lá e já dá um abraço nele lá. O professor. Só tem que esperar como é que faz aqui. Ah, agora pode, hein?